Estamos aqui em Jacobina, Bahia. Desde já agradeço a todos vocês que estão curtindo as minhas publicações, né? Aqui o movimento está assim, a cidade de Jacobina recebendo o atletismo, né? E recebendo o ciclismo. Desde já agradeço a todos vocês que estão curtindo as minhas publicações. Rafael Raio mostrando tudo de primeira para vocês. A cidade de Jacobina, Bahia, né? Muito linda essa cidade, né? Muito linda, a Chapada Diamantina. Mandar um alô a vocês que estão no Ceará, na Fortaleza, João Pessoa na Paraíba. Vocês que estão no Nordeste Brasileiro curtindo as minhas publicações. Vocês que estão em outro município, né? O pessoal ali já colocando a placa da largada da corrida aqui na cidade de Jacobina, aí, ó, onde vai ser a largada aqui, saindo do supermercado Servilá, né? A largada vai ser aqui no supermercado Servilá, né? Aqui perto do Polícia Militar da Bahia, Comando de Polícia Especializado, Batalhão de Polícia Rodoviária, aqui em frente aqui, o supermercado Servilá, viu, pessoal? O supermercado Servilá. Então, é aqui onde vai ser a largada da corrida, né? O pessoal já se agilizando ali, os pessoal ali agilizando ali, a polícia dando total apoio. A largada vai ser aqui em frente ao supermercado Servilá. A corrida Duque de Caxias de Jacobina, Bahia. O pessoal já está ali colocando a placa da largada. Aqui vocês podem ver no supermercado Servilá, né? Vai ser a largada, não é? Aqui onde tem essa escadaria aqui, pessoal, que pega vários acessos aqui na cidade de Jacobina, não é? E desde já agradeço a todos vocês que estão curtindo as minhas publicações. Rafael Raio mostrando tudo de primeira para vocês em todo o Brasil. Ó, aqui é a Chapada Diamantina. Vocês podem ver algumas casas ali nos morros. Vocês veem como a cidade de Jacobina é bonita, né? Muito linda. Ali vocês veem os morros. E aqui é Rafael Raio Trovão, trazendo toda a informação para vocês aqui de Jacobina, Bahia. Vocês que estão ligados, sempre ligados nas minhas publicações. Alô, vocês de São Bernardo, São Paulo, alô, vocês que de Xique-Xique, de Itaguaçu da Bahia, Gentil do Ouro, de Pupiara, Barra do Rio Grande, Irecê, Central, São Gabriel. Aonde você estiver, a gente está mostrando tudo de primeira, para vocês. Ali tem alguns corredores fazendo os trote da tarde, vocês podem ver ali, eu pegando ali alguns corredores no Fraga, fazendo aquecimento, soltando a musculatura, eles que vêm de longe, fazendo ali alguns aquecimentos, e a gente mostrando a serra aqui de Jacobina, Bahia. E desde já agradeço a todos vocês que estão curtindo as minhas publicações. A largada já está montada, aqui onde vai ser a largada da corrida, É aqui no supermercado, Servilá, o pessoal ali já agilizando, e a polícia de Jacobina ali, dando apoio ali, os rapazes da organização. Então é a 36ª corrida Duque de Caxias, o pessoal fazendo a largada bem bonita, pessoal, para amanhã receber os atletas vão sair daqui, a chegada é no estado municipal de Jacobina, todo mundo lá assistindo nossos atletas,
nossos corredores, nossos atletas. E elogiando a largada de cada um deles. Porque não é brincadeira, não. Correr 10 quilômetros, 5 quilômetros a voando não é brincadeira. Então, Rafael Raio mostrando a cidade de Jacobina para toda a Bahia, para todo o Brasil. E agradeço muito de coração a todos vocês, né, pessoal? Tudo de bom, que Deus proteja cada um de vocês aonde quer que você esteja.